Gente, voltei com vocês. Eu tô com o celular do meu pai, por isso da minha mãe não tá dando pra gravar nenhum espaço tal assim. Então bora ver a música da Larissa Manoela, né? Gente, acho que tá aqui, ó. Música Larissa Manoela. Eu vou achar, tá, gente, pra vocês assistirem. Vocês, né? Eu também, mas não sei se vou achar. Comercial, que é Te isso? dá um limite top, é rápido, comercial. não tem burocracia e vem com cartão. Larissa Manoela, música aqui no meu quarto. Aqui no meu quarto. Aqui no meu quarto, né, gente, se chama. Isso também é comercial. Eu já tô cansada de comercial, gente. No primeiro pedido do iFood, peça 10 coxinhas do ragazzo por R$1. É R$1. Aqui vai a música, que é tema de meus 15 anos. Vambora! Aqui no meu quarto, eu faço meu pacto de ser quem eu sei ser. Não importa o que aconteça, com vida e coragem, descubra a vantagem de ser quem eu sei ser. Me visto assim, eu não sou assim. E às vezes parece engato. Desculpa. Ai, gente, Deus me livre. Caiu tudo aqui. Te amo, Larissa Manoela. Minha filha apaixonada. E às vezes parece errado, não é pra mim.